Oi, gente, tudo bem? 5 meses depois da tragédia em Brumadinho, a mineradora Vale indenizou 50 famílias. Elas fecharam um acordo extrajudicial. A empresa está pagando também um salário mínimo para todos os moradores que ficam a 1 quilômetro de distância do rio Paraupeba, atingido pela lama. No total, 92 mil pessoas devem ser indenizadas. Após a eliminação na Copa do Mundo, o futebol feminino volta à realidade com limitações de estrutura, de investimento e com um trabalho precário, principalmente nas categorias de base. Ex-jogadoras da seleção esperam mudanças na direção da CBF para que a modalidade possa evoluir e se fortalecer. Você sabe como bloquear o seu celular aquelas ligações insistentes de telemarketing? O PROCON de alguns estados oferece um serviço de não perturbe, que impede ligações para uma lista de cadastrados. Quer saber como se cadastrar? Pega o seu celular e acessa lá, r7.com. Tchau!